Cadê a foto? Abraça aí sua mãe, por favor, abraça. Vá por lá, eu tô com medo. Vai. Mas vai sair só minha casa, né? Não, não é pra tirar foto, vai filmar. Tá filmando? Olha só, bate, deixa eu bater. É pra filmar. Ah, vai pra merda. Mas vai lá, Tami, vai lá, meu irmão. Vai, vai, mãe, é a hora. É a hora. Ora, ora, ora. Filma não. Olha, vai lá, eu vim que é 3 dias. Vai, Nina. Quer que eu pedi 3 dias? Toma, mais? Pega mais. Pega mais. Dá pra pegar um lanche. Obrigada. Não, não tem nada. Alô, sim. Alô, sim. Alô, sim. Alô, sim. Alô, sim. Alô, sim. Alô, não, o marido, a filha, o sorriso, eu estou te vendo. Ele lá no canto. Pega de mais foto, mãe. Metal. Não tem bolo de pedir. Vou lavar a luz.